Pois é, prefeitos catarinenses que tomaram posse este ano se reuniram hoje para discutir estratégias de administração municipal. O principal desafio é lidar com as contas públicas, até porque muitos deles enfrentam o que denominam de calamidade financeira. Administrar o município com pouco dinheiro. Um desafio para os prefeitos das cidades catarinenses. Por isso, o Encontro Estadual de Prefeitos, promovido pela Federação Catarinense de Municípios, discutiu as principais preocupações dos gestores. Os recursos estão sendo menores e que precisa conscientização para que a gestão seja, de fato, efetiva e eficiente, sem causar problemas aos gestores. Lidar com a recessão econômica é uma realidade nova para a maioria dos administradores municipais aqui do estado. É que 78% dos prefeitos catarinenses são novos no cargo. Por isso, a importância de trocar experiências e dialogar com os órgãos de controle. Em Florianópolis, por exemplo, a dívida da prefeitura foi calculada em R$ 1 bilhão. Jean Loureiro apostou em corte de gastos para retomar a viabilidade financeira da capital. Primeiro, o cumprimento das obrigações, tanto da União quanto do Estado, com os municípios. O segundo é os municípios se adequar a essa realidade financeira, uma realidade onde as despesas vêm aumentando e o crescimento da receita não acompanha. Então, é necessário buscar um equilíbrio nessa relação para não chegar ao município no final do ano com um déficit financeiro. O encontro mostrou que desde 2015 os prefeitos tiveram que lidar com a queda drástica da arrecadação. As principais transferências constitucionais cresceram abaixo do nível da inflação e os gestores precisaram tomar medidas de austeridade fiscal. Tem que cair a ficha de todos nós, pelos próximos anos. Antes de o PIB voltar a crescer de forma consistente, vai levar alguns anos ainda, 2, 3, 4 anos, vai pegar todo esse período aí dos atuais prefeitos que estão assumindo. Então, é uma situação de crise profunda, quase que caótica, para não dizer. Amanhã acontece a eleição para o comando da FECAM, que é a Federação Catarinense dos Municípios. Em chapa única está disputando a prefeita reeleita de São José, Adeliana Dal Ponte, que deverá, naturalmente, tomar posse.